space, Bermuda miles away. There, thing I wish I knew. Things, no thing I keep from. And shine in place, but if you knew my death, I'm safe. We're a million miles away. We're living on the moon. A perfect afternoon. The shadow fall beyond the day, making sure that I'm okay. Away. Oi, tudo bem com você? O meu nome é Wellington, e essa é a décima vez em que eu tô tentando gravar o final desse vídeo. Por quê? Porque eu tô errando toda hora. Então se eu errar de novo, a culpa é minha mesmo, e vai ficar assim. Mas, eu gostaria de pedir pra você se inscrever no meu canal se você quiser ver mais vídeos como esse. Quero também que... eu vou pedir pra você também que... dê um seu like, né? Sabe, aquela mãozinha pra cima. E mostre aos seus amigos como que você vai fazer isso, favoritando e compartilhando esse vídeo. Me siga nas redes sociais, assim você vai poder ficar por dentro do que eu tô fazendo, ou não, né? Porque eu sou bem desativo nesse tipo de coisa. Se você quiser mandar alguma sugestão de música pra mim, ou alguma outra coisa, tem os comentários do YouTube. Ou você pode entrar no Facebook, que tá aqui embaixo, e deixar nos comentários do Facebook, sabe? Mandar por inbox pra mim, que eu vou ler e vou tentar fazer a música. Não garanto que eu faça a música, mas eu tento. Então, eu gostaria de pedir pra você que depois de você ter visto tudo isso daqui, você clique nos outros vídeos do canal, que são vários outros, e mostre para os seus amigos de novo os outros vídeos também. Porque afinal de contas, eu quero que você veja todos e goste, não que você só entre aqui, veja um e vá embora. Então, muito obrigado por você ter visto esse canal e esse vídeo. E deixado seu like, que eu espero que você tenha deixado seu like. E muito obrigado. Tchau. Oi, tudo bem com você? O meu nome é Wellington. E eu... Ai, tá cortadinho no nariz, né? Meu Deus! E eu gostaria de... Nossa, Wellington, você vai errar o final. Ele erra o final, não é foda, viu? Se inscreve lá e aí você vai ver todos os canais... Todos os canais, Wellington! Todos os canais! O canal... Não, eu falei errado. Oi! 1, 2, 3. Se você quiser ver mais covers como esse... E outros também. Coloque... sugestão. Não, gente.